Olá galera, bom dia, boa tarde ou boa noite a todos os nossos queridos amigos e irmãos e companheiros do canal. Todos que me acompanham a qualquer distância, de longe ou de perto. Eu quero estar passando para vocês aqui, pessoal, umas dicas bem importantes. Vocês, na hora de comprar essas peças, como a Renata lá me pediu também para me ensinar para ela, explicar qual modelo seria, medidas e tudo do rolamento da máquina dela. Olha aí, gente, eu estou aqui com essas peças em cima de uma máquina Electrolux LTE12. Deixa eu só explicar para vocês aí as medidas dessas peças que vocês precisam aí. Certo, galera? Eu quero mostrar para vocês o seguinte, eu trouxe uma mecânica velha aqui, que já foi tirada de uma máquina. Ela vai servir para alguma coisa. Ela vai servir para mim estar mostrando para vocês a medida e o jeito que é um modelo aqui, tá, pessoal? Para as pessoas não se confundirem, porque a explicação é uma coisa muito importante, mas ela precisa ser bem correta. Porque se quem ensinar errado, quem vai aprender também vai aprender errado. Então, forte mesmo, meu aqui, é tentar ensinar o melhor, pessoal. É bem simples, é sem luxo, é sem gracinha, não tem uma edição de vídeo, é bem simprão. Meus vídeos não são cheios de frescura, não tem. Mas também vocês aprendem porque eu ensino na prática, de verdade. Vocês vão fazer junto comigo, certo? Bom, a Renata perguntou lá, e alguns outros inscritos também têm perguntado, quais seriam as medidas das peças que elas vão precisar. Gente, aqui nós temos alguns retentores, tá? Que você vai usar aí, mas quando for comprar, não se baseia muito pelo que você vê na internet, nem pelas medidas que talvez até eu mesmo mostro para vocês. Temos retentor aqui sim, tá? Mas não é preciso que vocês façam desse jeito. Eu peço que vocês comprem numa loja que possa garantir para vocês a peça, e se tiver que trocar, que vocês possam trocar, que a loja dê garantia das peças, e que se vocês tiverem necessidade de fazer uma troca porque a peça não deu certo, que vocês possam ir lá e eles aceitarem trocar para vocês. Aqui eu quero mostrar para vocês, este rolamento é um rolamento de aço, um rolamento original da Electrolux. Vocês precisam comprar esse rolamento original da Electrolux, principalmente, galera, o 6205. Esse aqui é o 6205. É difícil vocês ver o número, porque tá muito complicado aqui de ver, né? Não dá para ver, eu acho, né, pessoal? Tem que ter o olho muito bom aí, a vista muito boa para poder enxergar. Mas eu estou explicando bem para vocês. É 6205, ou seja, 6205, tá? 6205. Esse é o rolamento original da Electrolux, mas não se confunda. Esse é o de baixo, tá? De baixo. Vai nessa parte da mecânica aqui, ó. Olha aqui, pessoal. Esse vai nessa parte da mecânica, embaixo aqui, tá? Tem que empurrar, forçar um pouquinho. Se eu empurrar ele agora, depois com a mão não sai, né? Como é um rolamento novo. Olha que ele tá até indo, ó. Mas é meio complicadinho você colocar com a mão e depois tirar, né? Então, às vezes ele aperta, mas ele é daqui mesmo, tá, pessoal? Ó. Olha, ele tá quase passando aqui, ó. Tá? Ele vai meio firminho depois. Esse é o 6205, que vai embaixo, lá perto da polia, tá? Lá onde vai a famosa catraquinha, aquela de mola lá, tá? Aquela catraquinha com mola. Esse é o 6205, ou seja, 6205. E aqui, tem mais outro do mesmo? Vou deixar para cá esses, né? Esse é o de aço, que vai embaixo. Em cima, nós temos esse rolamento aqui, ó, de boa qualidade. Esse vocês façam o seguinte, vocês perguntam aí na empresa, na oficina, porque são muitas marcas, pessoal. São muitas marcas, então vocês pedem na empresa aí uma marca boa, tá? Um rolamento bom, de boa qualidade. Esse aqui, ele é um RLK, isso mesmo, RLK, né? Tem GPK, tem GIR, tem um monte de marcas, então vocês pedem aí na empresa uma marca boa para vocês colocar aí, tá, pessoal? Para vocês não se confundir, pede uma marca boa. Esse é o de cima, tá, pessoal? Que vai em cima, no eixo da mecânica, que eu quero mostrar para vocês onde ele vai. Este vai aqui, ó, nessa parte. Ele é colocado por aqui. Essa aqui é uma mecânica velha, só para comparar e para mostrar para vocês, tá? Ela vai por aqui o rolamento, tá? Esse aqui vai lá embaixo, tá? Ele desce até lá, ó.
Ó, dá pra colocar até com a mão, só que eu não quero colocar, né? Tá? Ele vai, opa, tá indo bem, né? Então vou colocar. Olha aqui. Esse você pode colocar até lá. Ele vai ter aqui nessa cintura, aqui que ele fica, ó. Tá? Ó, daí daqui tem que bater um pouco, forçar ele para ele chegar até no lugarzinho certo ali, porque se não chegar no lugar certo, também não vai dar para montar direito sua máquina. Então, para fazer essa montagem legal, você vai precisar mesmo de rolamentos desse tipo. Esse aqui é o de cima, esse aqui é o 6006, ou seja, 6006, tá, pessoal? Não esquece, é 6006. Esse é o de cima, tá? Bem que eles podiam fazer o de cima e de baixo mesma medida, né? Mas não é. Esse é o 6006 e esse é o de baixo 6205, 6205, tá? O de baixo. Marca aí 6205 o de baixo, 6006 o de cima, certo? Então, pessoal, são esses aí os rolamentos. Agora, o pessoal perguntou que marca de retentor é bom. Gente, não vou dizer para vocês que só tem uma marca boa no Brasil. Tem muitas marcas boas. Mas uma das melhores marcas que eu uso, sempre usei, é o retentor Sabó. Eu gosto muito de usar. Se você quer usar outra marca, alguém tem outra ideia aí, pode usar a marca que achar justo, né? Mas eu uso o Sabó. Eu não tenho nenhum problema com ele. É um dos melhores que eu tenho achado aqui. E aqui eu tenho também esta catraquinha, tá, pessoal? Que eu quero explicar para vocês que a grande maioria das Electrolux, quando aparecem esses problemas de não querer centrifugar, de ficar aí encrespando, vocês ficam sofrendo aí, a máquina não quer centrifugar, roda o motor, gira embaixo tudo, e às vezes gira o batedor, o agitador em cima. A grande maioria é isso aqui, tá, pessoal? A grande maioria das vezes é essa peça aqui que faz esse negócio da máquina ficar rodando, parece que está centrifugando, mas não roda o cesto. Então, muitas vezes é essa catraquinha, tá? Eu quero que vocês vão adiantando aí que é possível sim ser essa catraca, mas aí precisa um pouco de conhecimento para ter certeza se é a catraca ou se é qualquer uma outra peça, tá, pessoal? Porque existe sim uma possibilidade. Tem dias, pessoal, que aqui é difícil de gravar, existe muito guapeca por aqui, muito jaguar, muito cachorrado sem valor, que serve só para estar gritando, latindo, né? E o pessoal, não sei por que tem tanto cachorro, pessoal. Tendo um já tá bom, não tá? Tem gente aí que tem 10 cachorros na casa, quando um não tá latindo, 9 tá latindo. Então como é que você vai trabalhar num lugar desse? É difícil para gravar, é difícil pra gente. Entendeu, pessoal? Porque vocês querem ouvir a gravação aí. Mas muitas vezes esses abençoados, esses cachorrinhos, não deixam a gente nem falar. Ficam numa gritaria danada. Então, voltando aqui, deixa eu mostrar para vocês. Essa peça aqui, ela é importante que vocês observem se ela está boa. Você vai colocando ela aqui, ó. Vai rodando ela, pessoal. E ela vai encaixar. Tá? Deixa eu tentar encaixar ela aqui para vocês verem. Olha aqui. Ela encaixa depois da polia, certo? Fica ali. Tudo bem, essa peça, muitas vezes ela faz com que sua máquina não centrifugue. Porque quando o motor está rodando, essa peça estando ruim, ela fica patinando em volta aqui à toa, sem levar o motor. Porque é ela que leva a mecânica aqui fazendo rodar, pessoal. Essa mola aqui é forte mesmo e consegue fazer isso. Então quando vocês percebem que essa peça não vai e não vai, de repente você pode até trocar isso aqui, ó. Essa chamada catraca com mola, tá, pessoal? O nome disso aqui é catraca com mola, ou seja, embreagem. Embreagem ou catraca com mola é assim que a gente chama. Mas se vocês verem que trocou ela, de repente não deu certo, então eu quero aconselhar vocês a ir para o próximo passo, tá? Quando trocou isso aqui, a máquina mesmo assim não centrifuga, o motor roda. O atuador está atuando, puxou tudo certinho o atuador, que pega ali embaixo do ladinho e puxa, está tudo funcionando e você vê que o negócio pode ser outro. Então eu dou uma ideia para vocês. Pega e troca essa tampa traseira aqui, ó. Pega uma chave 10 milímetros e solta 1, 2, 3. É um triângulo, 3 parafusos, tá? São 3 parafusos que você vai ter que trocar. Aí você troca essa tampinha aqui, ó. Não precisa trocar o mecanismo inteiro, troca só essa tampinha. Tirou esses 3 parafusos, bate ela com cuidado porque tá cheio de óleo dentro. Vira a máquina de cabeça para baixo de preferência, né? Que ela fique assim virada para cima, essa parte aqui para cima, tá? Tira essa tampa, tem uma junta ali dentro verde, toma cuidado para não estragar aquela junta, se estragar tem que trocar, tá?
E aí você vai conseguir exatamente o que eu estou falando para vocês. Você vai trocar essa tampa e a sua máquina vai parar de estar patinando. Em vez de patinar, ela vai centrifugar, porque daí essa peça vai encaixar de verdade nesse eixo aqui, que é a tampa inferior do mecanismo da Electrolux. Se vocês precisarem, dá um grito aí, pessoal. Se você é inscrito no canal, pode chamar no WhatsApp aqui, nós vamos tentar responder pelo menos vocês, tá bom? Muito obrigado e que Deus abençoe e até o próximo vídeo. Um abraço, galera, e eu tô encerrando. Tchau. Deixar que os cachorros fiquem latindo, né?